Ai, gente, eu não sei vocês, mas aqui na minha cidade tá fazendo um friozinho de 18 graus. E não tem jeito. Esfriou, a larica de comer um docinho bate. Já fui correndo pra cozinha pra fazer um bolinho simples de chocolate. Mas como eu não tinha cacau em pó, eu vou usar Nescau mesmo, que é o que eu tenho, gente. Achei perdido na despensa também um leite condensado, que eu vou fazer um brigadeiro bem gostosinho com Nescau também, gente. Coisa simples, só pro pessoal aqui de casa comer. E enquanto eu fazia esse bolo, eu pensava, há quantos meses eu não faço um bolo de chocolate com uma calda aqui pra casa? Há muitos meses. E se o bolo for aprovado por aqui, eu posto a receitinha pra vocês.